Tudo isso por um colchão velho, brother. É isso que você faz com a sua cama, Broly? É? É isso que você faz com a sua cama? É? É isso que você faz com a sua cama, é? É isso? É isso, Broly? Você faz com a sua cama, Broly? Você vai destruir a cama mesmo, Broly? Você vai destruir a sua cama mesmo? Vai? Vai destruir a cama, Broly? Seu safado! Olha a cara do safado! Para de ser safado, rapaz! Para de ser safado, rapaz! Ainda tá latindo comigo, Broly? Você tá rasgando a sua cama, Broly? Ai, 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 Broly! O que foi? Que foi? Que alegria, rapaz. Que alegria, rapaz. Valeu demais ali, rapaz. Tô mal ali, rapaz. Eu tô agarrando minha cama, rapaz. Eu tô.